Olá, pesada, como vão vocês? Tudo bom? Então tá bom. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Quartões Caçamba CWB. Com esse celular aqui assim em pé, vai tremer um pouquinho, mas é porque vou gravar com ele na mão aqui mesmo. A estradinha aqui é bem tranquila, aí eu vou gravar com ele na mão. Aí a câmera vai estar ali pro lado de fora, como vocês já podem estar vendo aí, a câmera pro lado de fora, e eu vou descer essa estradinha aqui, ó. Uma estradinha turística aí que vai para as pousadas, para os ranchos. Aqui é São Luís do Purunã. Quero mandar um abraço aí para o nosso amigo de São Luís do Purunã. Se eu não me engano, é José Luiz. Mas se eu errei o nome dele, eu vou colocar no comentário, eu vou pegar um comentário dele, procurar lá e vou
colocar aqui um salve, abraço pra você aí. Mas, se eu não me engano, é José Luiz. Deixa eu chegar um pouquinho de ar no banco aqui pra ver se amortece um pouco. Aí não balança muito. Como, né, o cargo é seco e a câmera não tem estabilizador, né, a câmera de ação e a GoPro, essa que eu tenho aqui, a Hero 3 mais, e aí ela não tem estabilizador, então daí fica um pouco tremido. Chegando pro pessoal. É um fio baixo ali, não dá pra passar. Ou vai ter que baixar ou vai ter que erguer pra poder passar. Passou as... No meu caminhão aqui passou as antenas, o resto passa. Escapou o celular da mão. Trocar de marcha.
da chuva. Vamos ver. Condomínio aqui dentro. Condomínio de chácara. Vez que eu venho aqui também, você acha? Você ali naquele negócio preto ali. Tá pronto, acho que é lá naquela outra construção. Mas já tem uma carga de areia, mais uma.